Então vamos aplaudir Francisco Pacheco, que vem pela primeira vez no nosso programa. Seja bem-vindo. Vamos cantar bonito, Francisco? Vamos sim. Vamos lá, vamos então, o trabalho sucesso. Pessoal aí. Isso, vamos lá. Minha mulher já está desconfiada e quer saber se eu tenho outro rabo de saia. Eu saio cedo, chego de madrugada. Ela tá brava e diz que eu tava na gandaia. Chego cansada, ela fica me provocando. Não vou dormir antes de dar explicação. Fala que eu penso só em farriar e para ela já não dou mais atenção. Não briga não, meu bem, não briga não. Você vai ver que eu estou com a razão. Não briga não, meu bem, não briga não. A culpa toda é da perua do patrão. Não briga não, meu bem, não briga não. Você vai ver que eu estou com a razão. Não briga não, meu bem, não briga não. A culpa toda é da perua do patrão. Francisco Pacheco. Minha mulher está pegando no meu pé. E o culpado disso tudo é meu patrão, que anda de carro novo e eu ando no velho. A tal perua sempre me deixa na mão. Chego em casa, a mulher tá de cara feia. Feito uma fera, ela começa a me xingar. Cabra safada, onde é que tava tu? Quero saber se isso é hora de chegar. Não briga não, meu bem, não briga não. Você vai ver que eu estou com a razão. Não briga não, meu bem, não briga não. A culpa toda é da perua do patrão. Não briga não, meu bem, não briga não. Você vai ver que eu estou com a razão. Não briga não, meu bem, não briga não. A culpa toda é da perua do patrão. Minha mulher está falando em me deixar. Se eu não mudar, vai tomar uma decisão. De hoje em diante, se eu chegar fora de hora, na minha cama vou encontrar o Ricardão. Agora estou em um beco sem saída. Preciso logo encontrar uma solução. Estou perdido igual cego em tiroteio. Vou entregar essa perua pro patrão. Não briga não, meu bem, não briga não. Você vai ver que eu estou com a razão. Não briga não, meu bem, não briga não. A culpa toda é da perua do patrão. Não briga não, meu bem, não briga não. Você vai ver que eu estou com a razão. Não briga não, meu bem, não briga não. A culpa toda é da perua do patrão. Patrão, tá, entrega a sua perua. Ô, oh, beleza. O que, que aconteceu com a perua do patrão? Quebrou. A perua me deixava na mão. Deixava você na mão? Eu chegava em casa, a mulher... Brigava? Brigava comigo, disse que eu estava na gandaia. Mas você não estava na gandaia, não? Estava, não. Olha! Olha que você estava. Era perigoso eu apanhar quando eu cheguei em casa. Apanhar. Mas inocente. Que eu tava... Esse é o primeiro trabalho seu ou já tem outro? Não, já tem. É o sétimo. Não, esse aqui, esse é o quinto trabalho meu. Nossa, parabéns. Mas eu já tenho 7 gravado. Olha que beleza, muito bom. Francisco, o telefone de contato seu qual é? É 96244-5128. 11, operadora 11, viu? Certo, então repetindo, você querendo levar o show... O DDD é 11, do Francisco Pacheco, DDD 11 96244-5128. É, 28. Obrigada, amor. Tá? Beijo grande. Eu queria agradecer a menina aqui, a Eli Moreira. Eli Moreira, por ela ter feito esse convite para mim, para vir no seu programa. E eu aceitei na hora, que era meu sonho fazer o seu programa. Jura? Que coisa boa. Eu só sonhei vir no seu programa. Volte mais vezes. Só chamar, eu estou aqui. Então tá falado. Obrigada, amor. Beijo no seu programa.